Mãe, como foi que você entrou aí? Você foi pro Concha. aeroporto. Seu papai tá sacando tudo aí. Tonho, Tonho. Oi, Tonho. Ah, gato. Eu não tô dizendo que esse gato é único. Me quería ir con la Maroní. Ay, me quedo apasionado de ella. Agora o Marco vai ter que desmontar o alto pra poder sacar o gato. Todo lo vas a agarrar el gato. ¿Cómo te metiste ahí, gato? Ay, Dios mío. Desmontando o alto pra poder sacar o gato. Chuta. Tonho? Ô, Tonho. Oi.